Kaká Barros. Sejam muito bem-vindos aqui ao meu canal. E hoje eu vou apresentar pra vocês essa moça aqui, ó, maravilhosa. Olha isso. Ah! Essa daqui, senhoras e senhores, é minha mais nova parceira de crime, né? É a SGT M2 Standard, essa guitarra linda aqui, que eu já tô usando aqui no canal faz um tempo. Eu acho que eu já tô com ela tem um mês e meio, mais ou menos, pra mais. E não deu tempo de fazer um review assim bonitinho, e aí hoje, finalmente, tô lançando aqui pra vocês conhecerem, né, mais sobre a guitarra, sobre a SGT, sobre as informações gerais, né, de construção, de peça e afins. Então acho que é importante ter um vídeo aqui apresentando a guitarra pra vocês, né? Mas antes aqui de a gente já falar tudo sobre ela, eu vou pedir pra você que, por favor, se inscreva no canal se você é novo aqui, tá? Não se esquece, por favor, que ajuda muito, mano. O lance da inscrição ajuda demais. Então ajuda nós aí, se inscreve no canal, deixa o like, fique à vontade nos comentários, tá? Pra você falar o que você achou da guitarra, quiser comentar outras coisas, quiser pedir conteúdo aqui pro canal também. Eu sempre gosto de olhar o que vocês estão colocando nos comentários, beleza? E é isso, tá? Na descrição do vídeo tem links pra Academia do Super Guitarrista, então se você quiser aprender aí comigo, tá? Tem muito curso bacana na Academia do Super Guitarrista. Muito obrigado a todo mundo que tá entrando aí, já estamos com muitos membros lá e o pessoal tá dando um feedback assim animal. Logo logo vai ter mais jams com alunos, vai ter bastante coisa que eu quero programar com o pessoal lá da academia. Então tá assim, tá muito legal, tá? Muito obrigado de coração. E vamos crescer essa comunidade aí, beleza? Então, link pra Academia do Super Guitarrista na descrição do vídeo. E é isso, né? Então, agora falando aqui da M2, né? Primeiro da SGT, eu já sou artista da SGT desde 2018. E essa M2 Standard é um dos modelos, acho que é o mais recente da Super Stratos, né? A criação mais recente, que ela é baseada no shape das 7 cordas, né? Eu tenho uma M7, né, de 7 cordas. Então a M2, ela é basicamente a M7, só que de 6 cordas, certo? E essa daqui é uma guitarra que, assim, eu quis deixar ela pro lado mais metal do negócio, né? Porque eu sou muito fã do Petrucci, né? Isso não é novidade pra ninguém, acho que já todo mundo já acompanha aqui, já vê, né? Meu estilo de tocar, o meu timbre, enfim, eu gosto muito. O Petrucci é meu guitarrista preferido. E pra essa guitarra eu quis, assim, deixar um pouco parecido, né? Só que também com uns pitacos meus, assim, né? E aí que vai entrar nas configurações para você entender qual que é a ideia dessa guitarra aqui, né? Aliás, vou deixar aqui na descrição do vídeo também os links aí para os canais da SGT, tá bom? Para você conhecer os outros modelos, para você entrar em contato, fazer um orçamento, pedir aí algum modelo específico, tá? Então aqui na descrição do vídeo vai estar tudo aí, link para o WhatsApp da SGT, Instagram, site para você conhecer, e aí vai lá e faz a festa, tá? Encomenda suas guitarras aí, seus baixos, que eles fazem também, e é bem legal. Beleza? Então, essa guitarra aqui, né? A M2 Standard. Ela tem um visual, né, mais moderno, né, mais barulhento, diria assim. É uma guitarra que, pelo menos, eu olho e já lembro mais, assim, de som pesado, né? Acho que pelo fato de ter as linhas aqui mais pontudas e tal, né? Um lance mais metal, e ela tem esse design moderno. Então eu pensei, pô, quero deixar um negócio na linha do Petrucci, né? E aí que entra as configurações. A gente tem aqui de madeira nela, o corpo é frejó, tá bom? O tampo é flamed maple, que é um tampo lindo, né? Dá um visual bem legal. O braço é jacaranda caviúna, uma peça linda também, né? Ó, dá pra ver aí. E a escala é rosewood. Então, assim, ó, já é uma guitarra mais, né, mais parruda, assim, mais fechada, porque as madeiras não são tão claras, né? O que ela tem de madeira clara é que o tampo em flamed maple, mas, pô, nem considera tanto, porque é bem fininho, né, em comparação com o resto. E pra você que não sabe, né, timbre de madeira, quanto mais clara a madeira, mais brilhante vai ser o timbre. Quanto mais agudo, quanto mais escura a madeira, mais grave vai ser o timbre, tá? Então é uma guitarra que, naturalmente, ela já é um pouco mais fechada,
né? E aí, os captadores dela são da Custom, lá do meu grande amigo Anselmo. Mandar um salve pro Anselmo. Aliás, vou fazer review dos captadores, tá? Que pra vocês sacarem bem as sonoridades desses captadores, que eu acho muito bacana. Inclusive, dei até uma segurada nesse vídeo aqui pra não mostrar tudo de timbre. Aqui, como a gente vai falar mais sobre a guitarra em geral, né? Eu não coloquei todos os timbres que eu uso nela aqui. Mas no review dos captadores, tá? Que vai sair logo, logo. Já tá pronto, na verdade. É só questão de programa mesmo pra subir. E eu vou mostrar para vocês aí todas as sonoridades desses captadores aqui, então confira também o vídeo review dos captadores, beleza? Mas esses captadores, eles são feitos baseado no set do Petrucci, que é o set antigo dele, lá da época da Ibanez, né? Que é o DiMarzio Steve Special e o DiMarzio Air Norton, né? Só que tem uma modificaçãozinha no captador do braço, que eu não lembro se é baseado no Steve Special ou no Air Norton. Eu sempre me confundo, então não vou falar besteira aqui, mas é baseado nesse set. Tá? Só que o captador do braço, a gente fez uma alteração que quando veio pronto pra mim, eu achei que ficou muito grave, né? Ele tava muito, muito fechado assim. E aí eu pedi pra ele fazer umas alterações e a gente acabou alterando o imã. Então esse cara aqui, o captador do braço, ele tem um captador de Alnico 6, tá? Que foi o que a gente mudou, né? Eu não vou dar mais especificações dos captadores, que eu também agora nem lembro, e vou deixar pro vídeo dos reviews dos caps. Mas é tudo que você precisa saber, é isso. É um set baseado no Petrucci, tá? Que tem um som assim cremoso, né? Um som versátil. E só que daí tem a minha pitada. Eu gosto de som mais grave, né? Então assim, eu queria já um som grave, só que tinha ficado muito grave. Falei, não, vamos deixar um pouco menos. Só que eu gosto desse som encorpado, sabe? Então assim, como não é uma guitarra feita pensando em ser versátil, ela não vai ter, por exemplo, aquelas características meio que de extrato, sabe? Igual na M1 tem. Se você pegar os vídeos da minha guitarra, da minha SGT M1, por ser o demais, o PAF 36, né, no braço, e por ter corpo de mogno, você vai sacar que ela tem umas características ali que lembra bastante extrato, tá? Então nessa daqui você já não vai ter tanto, mas dá pra usar. Como é uma guitarra que, apesar de eu ter escolhido pra tocar metal, né, uma coisa mais pesada, eu também uso ela na igreja. E na igreja eu uso muito overdrive. Então eu queria assim, ó, algo que desse pra ser mais versátil. Até por isso que eu pedi esse set do Petrucci mais antigo, porque os captadores mais recentes que o John Petrucci usa, eu já experimentei praticamente todos e eu não gostei tanto assim. Eu achei excelentes os captadores pra proposta dele, né? Só que assim, pra você usar, por exemplo, um efeito de overdrive, ter aquele sonzinho mais dinâmico, eu não gostei dos caps mais novos. Por isso que eu fui atrás desses captadores mais antigos, pra ter essa sonoridade assim equilibrada, né? Pra eu ter um timbre animal no distortion, um timbre animal no clean e um timbre bom no overdrive que eu pudesse usar na igreja, né? Pra fazer as coisas e tal. Então eu consegui chegar numa combinação que eu achei que ficou muito boa, tá? Pra essa guitarra aqui com esses captadores. Então é isso que eu quero que vocês entendam, a proposta, né? Essa guitarra aqui é pra fazer barulho, tá? E aí as outras coisas elas se adaptam, certo? Então é uma chave seletora de 3 posições aqui que a gente tem, né? Não é o Super Switch, então é bem simples, né? A ligação dos captadores. E eu acho que é só, né? Falei da ponte, a ponte é muito boa. Ou melhor, não falei, acho, né? A ponte é uma Wilkinson feita pela Gotô, que é a 2 pivôs, a VS100N. Depois que eu conheci essas pontes 2 pivôs aqui, cara, é muito mais prático do que Floyd, né? Apesar de que eu ainda gosto bastante de Floyd Rose, mas a ponte é muito prática, ela é muito boa, mantém a afinação. Tem as tarraxas com trava da Gotô também, né? O que ajuda muito. E é isso. Então, assim, essa guitarra é uma guitarra sensacional, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês aí um pouquinho de som, né? Passando aí por timbres de clean, overdrive e distortion, tá? Mas eu queria que vocês conhecessem aqui, né? A minha parça M2 Standard, essa cor Charcoal Burst, né? Ficou bem bonita por causa do Flamed. E é isso, tá bom? Então, tamo junto. Galera da SGT, muito obrigado, né, por mais essa máquina aqui. E é nóis, beleza? Então a gente se vê aí nos próximos vídeos. Você vai ficar agora aí com um pouquinho mais de som da guitarra. E é isso, valeu? Então um grande abraço. É nóis, fiquem na paz aí, a gente se vê. Valeu!
Música.